Castelo Branco, que rodovia é essa? Nós pegou agora? 143. Sentido a Bofete. Castelo Branco, pegamos a rodovia Floriano Camargos de Bairro. Será? Então, devagar ainda. Quanto sabe? Rondon. Olha que da hora, eu amo Cesário Lange. Mantenha-se à direita, certinho. Olha, rodovia, mas aqui é melhor agora, Baixa Rondon. Já rodou?
andando, quer dizer, vendo as coisas. Olha que parque maravilhoso, gente. Olha, castelo. É Castelo Parque Aquático. Olha, gente, que canavial maravilhoso. Olha, pessoal, esse rapaz que está aqui dirigindo esse carro é meu esposo. E ele trabalhou muito cortando cana em Pernambuco antigamente. O emprego dele em Pernambuco era cortando cana. E agora está aqui passando em frente ao canavial dirigindo seu carro. Olha que rodovia maravilhosa. Baixa o rondon aqui já? Baixa o rondon aqui já? Nossa, tem que baixar o rondon ainda. Chegar pro FET. Coisa mais linda, gente do céu. Olha que maravilha. Minha mãe, que lugar lindo, minha mãe. Tô colocando pra só assistir da sua televisão, chegar em casa, minha mãe, olhe. Olha que da hora. Passeando com minha mãe hoje, indo para bufete. Vai se distrair um pouquinho, minha mãe com 90 anos, tá aqui atrás, sentadinha. Aqui, mãezinha, ó, 90 anos, ela gosta muito de assistir os canais que tem viagem, feira, essas paisagens lindas, rodovia, ela ama assistir essas coisas. Então hoje vim com ela aqui pra cear, pra ela depois assistir na televisão, passeio que ela tá fazendo hoje aqui, 19 de agosto de 2024. Aqui tá livre, tá vendo? Ninguém vê um carro aí, sim, ó. Isso é gostoso pra gravar, né? Falta.
Christian Ronaldo é agora, a próxima. Eu amo Pereiras. Eita! Eita, Pereiras! Vocês tudo amado. Olha pra aí. Eu amo Pereiras. Olha lá. Estamos aqui no bairro Pereira. Olha lá o retorno pra ir pra lá. Eita, arrombada aqui, tem 1 metro de largura. Espera que aqui é cuidar para reduzir velocidade, aqui tem muito radar. Morada do Sol. Morada do Sol. Vai gravar na volta, vai ser mais bonito ainda. Pereiras e Conchas. Entrar aí não? Barueri até aqui, vai pra Bufete, é longe, meu. Em 200 metros, vê só. Mantenha-se à esquerda, certinho. Aquela rotatória que já fez, dá pra entrar lá, ó. Mantenha-se à esquerda, certinho. A Concha, Patucatu, Laranja, Ponte, opa, tá chegando. Castelo Branco e Concha, senão eu fui pra voltar. Agora chamada.
fica em frente a uma igreja católica. Você vê na igreja católica? É em frente à casa dela.
Albufete. Falta 1 quilômetro para chegar ao nosso destino, vindo de Barueri. A cadeira é azul, é azul. Azul, olha aquela lá atrás, naquela ali, ali, ó. Hã? Ali, ó. Chegamos ao nosso destino. Vamos embora aí. Chegamos ao nosso destino, pessoal, de Barueri a Bufete. Pega aí. E aí, pessoal, graças a Deus, fizemos uma ótima viagem, chegamos aqui em Bufete. De Barueri a Bufete, chegando aqui. Vim direto para Marechal Rondon.